Sejam todos bem-vindos ao canal Termina Expedições. Meu sincero agradecimento a todos vocês. Um forte abraço de verdade a cada um de vocês inscrito no meu canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí, ative o sininho, compartilhe. Obrigado a todos vocês, aí tá a conta. Quem puder ajudar, tiver condição, ajudar aí meu canal. Obrigado a todos que já têm ajudado. Obrigadão mesmo. Aí é outra forma que é sendo membro do canal. Obrigado a todos os membros, viu? Que Deus abençoe. Obrigado, meus membros. É, Gênesis 2:7, informou o Senhor Deus o homem do pó da terra e soprou em seu nariz o fôlego de vida e o homem foi feito alma vivente. Eu também quero agradecer ao meu amigo Jairo Drone X. Obrigado, meu amigo, por essas imagens belíssimas. Que Deus abençoe dos altos céus. Quero convidar todos que estão visitando esse vídeo aqui no meu canal. Quem puder ir lá ajudar meu amigo também. Vão lá, pessoal, ajudar ele, se inscrever. Você vai encontrar conteúdo excelente no canal dele. Obrigadão, meu amigo Jairo. Que Deus abençoe, viu? Pessoal, olha que imagem belíssima essas imagens aí, feitas por drone do meu amigo Jairo Drone X. Eu vou deixar o link na descrição, tá bom? Do canal dele, fixado no primeiro topo, tá bom? E também na descrição do vídeo. Pessoal, essas imagens aí são do Lago de Sobradinho, que é um dos maiores lagos artificiais do mundo, com 4.214 quilômetros quadrados de área e 32,2 quilômetros cúbicos de água. Situado no norte do estado brasileiro da Bahia, foi construído na década de 1970, mediante o represamento das águas do rio São Francisco, ou seja, a barragem de Sobradinho. Então é muito bonita essa barragem, uma vista muito bela, muito bonito de se ver, e ela também tem um aproveitamento hidroelétrico do rio através da usina de Sobradinho, muito famosa, a maior do estado e uma das maiores usinas hidrelétricas do Brasil. Então, muito bonita e vale a pena, pessoal, a gente tá vendo essas imagens belíssimas da barragem de Sobradinho. Olha como é bonito, né? Muito bonito mesmo, né? Aqui no nosso Nordeste, aqui no estado da Bahia. Um abraço aí para todos os nossos brasileiros, os conterrâneos, a todos os estados do nosso Brasil, aqueles nossos amigos brasileiros e conterrâneos que estão em outros países. Muito obrigado, que as bênçãos do Senhor estejam derramadas sobre a vida de cada um de vocês. Seja bem-vindo ao meu canal, se inscreva aí, ative o sininho, ajuda aí o canal de Firmino Expedições, compartilhe, brigadão. Valeu, meu amigo Jairo Drone, brigadão pelas imagens, belíssimo, seu canal é excelente, vale a pena todos nós conhecer o seu canal, porque o conteúdo são muito bom. Valeu, pessoal, um abraço, que Deus abençoe e até o próximo vídeo, valeu! Pessoal, eu também quero agradecer a Deus por tantas coisas maravilhosas que Deus tem feito em nossas vidas. Quero também aqui fazer um agradecimento ao presidente Jair Bolsonaro, que tanto tem se empenhado aqui no Nordeste, ajudando o nosso povo nordestino, trazendo água, terminando ferrovias, estradas, enfim. Obrigado, presidente Bolsonaro e toda a sua equipe. Valeu, pessoal. Obrigado, meu Deus. Valeu a todos os inscritos. Valeu a todos os membros. Valeu a todos vocês. Que Deus abençoe. Tchau, pessoal.